Salve, salve, rapaziada! Hoje vamos fazer aqui uma micro live. Uma live rapidinha, que o dia já tá curto. Deixa eu chegar mais pra frente aqui. Então, aí como tá no título aí, né? É tosco ou não é? Parada é o seguinte. Esse jogo aí que vocês estão vendo aí, acho que tá um pouquinho alto. Não sei, deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Baixar um pouquinho. Street Fighter Alpha 2, versão para Super Nintendo. Parada é, né? Tem muita gente que diz que essa daí é a pior conversão do Street Fighter no console de 16 bits. Eu não sei se é verdade, né? É, não é verdade, sim. Eu lembro que na época, cara, quando saiu esse jogo de 96, é, foi por aí mesmo. A gente tava no final da geração do Super Nintendo, se não me engano, né? 96? É, era assim. E, tipo, pô, eu tive esse jogo, consegui ele, nem lembro como, mas numa treta doida aí. Porque. Enfim, eu tinha. Eu lembro que quando eu jogava, assim, a gente vi as outras versões, né? Eu sabia que tinha alguma coisa diferente nele, né? Mas até então, né? Naquela época a gente tinha muito menos noção de tudo, né? Então assim, só por já ter pra Super Nintendo, já era uma vitória de existir, né? E vamos lá, né, cara? Deve ter muito tempo que eu não jogo. Vê se eu ainda sei fazer alguma coisa. Mas a parada era essa mesmo, era. A gente sentia que tinha um delayzinho, que a velocidade estava esquisita. Claro, o gráfico a gente já sabia. Aí já se sabia na época que não era a mesma coisa do que você via no arcade ou no PlayStation, né? PlayStation 1, se não me engano, já tinha esse jogo no Play 1. E só para Play 1, só para Sega Saturno. E claro que neles era muito melhor do que, né, no Super Nintendo. Não melhor, mais polido, né? Mais próximo do que era o arcade, né? Vamos lá, né? Arcade mode. A galera tá aí, né? Vamos jogar com Akuma ou Gookie. Velocidade turbo normal, não sei se tinha muita diferença. Normal, depois eu jogo outra na turbo. Bom, tô jogando com controle de Xbox e às vezes tem uma dificuldadezinha para sair os comandos, porque o jogo foi projetado pro controle do Super Nintendo, né? Então, ó, tá vendo? Um delayzinho. Até o emulador reproduz bem. Nossa, é. Ixi. Bom, a disposição dos botões eu deixei igual no. Shoryuken aqui não sai de jeito nenhum, saiu. Eita! Bom, eu não troquei o botão, então tá assim, né? Soco forte tá aqui no LB, no L, chute forte no R e os botões distribuídos aqui, né? Nossa, ó. Deixa pra lá.
Não, tinha que usar os três botões. Aham. Nossa. Bom, tô levando uma pequena bola aqui com os comandos, né? Mas tá indo. E o jogo realmente na velocidade normal tá devagar, quase parando. E aí fica aí pra quem assistir avaliar. Será que é a pior mesmo? A pior conversão de todos os Street Fighters pro Super Nintendo? Será que é aquela questão só por ter já tá bom? Ou realmente dava pra ter uma qualidade melhor mesmo dentro do Super Nintendo? A gente não sabe, né? Dá pra perceber o cenário. O cenário é meio tosquinho, mas tá aí. Não é aquela coisa viva, né, que a gente tinha no... Eu já tô trocando os botões direto. Nossa! Ei, rapaz! Bom, o Akuma, eu não lembro, eu acho que ele tem um, dois, não sei, acho que ele tem três especiais. Um com a magia em cima, um de Shoryuken e o apaga a luz, né? Só que o apaga a luz eu já tentei fazer da outra vez, não consegui não. Errei, mas saiu, né? Quanto que foi o conversor? Tem a menor ideia, foi o jogo que comprou. Sei não. Mas acho que ele comprou caro, tem que dar uma pesquisada. Charlie. Beleza, hein? É, quando sair, você ajuda, né? Aí só sem querer, né? Nossa! Bom, enfim. É, mano. Hoje é dia de clássico. Estamos aqui jogando Street Fighter Alpha 2 do versão Super Nintendo, mano. É essa parada aí que você tá vendo. Com direito a travadinho e tudo. Eita. Bom. Tá difícil, mas tá aí, né? Não vai sair nunca. Gente.
Ah, apague a luz. Não vai sair. Não sai, velho. Ah, que droga. Bom, vou tentando, né? Quem sabe? Delayzinho. Mané. Não é pra rolar não. Vai vendo aí que eu sou ruim em jogo de luta. Não sou bom não, tá? Nossa, não sai um Shoryuken. Onde essa parada aí? Sim, na época era maravilhoso. É, tudo lindo. Então, você que tá seguindo aí, quiser dar uma moral pro amigo aqui, ó. Segue a gente lá no Twitch. Vitão Underline RJ. Me ajuda a chegar nos 50 seguidores. Eu tô com 31, ó. Tá aqui em cima, seguidores ali, ó. 31. Pô, dá essa moral aí que. Tamo junto. Essa travadinha é demais, velho. Eita! Bom. Eu não consigo emendar as paradas, tá ligado? Não, não é pra pular, volta! Não pula! Não pula! Tem que apertar os três botões aqui, mano, pra poder sair o bagulho fortão. É bom. Tá vendo? Rapaz, fazer um Shoryuken com L não é fácil não, tá? Me pegou. Vem? É, não vai sair nunca. Eu desisto. Eu tô tentando rodar, apaga a luz, tá saindo magia, velho. Bom, enfim. Foi, né? Não vai sair nenhum. Acho que se eu colocar o. Bom, se eu colocar os comandos no. No anal. No.
direcional aqui no D-pad, no digital. Talvez melhore. Mas sendo que o D-pad do Xbox não é lá essas coisas, né? Vamos jogando assim mesmo. Ah, vamos assim mesmo. Ah, vamos assim mesmo. Então essa mini live hoje é pra mostrar aqui os Street Fighter Alpha 2, que é tido como a pior conversão de um Street Fighter para um console de 16 bits. Eu nem lembro se tinha para Mega Drive, mas pro Super Nintendo é essa daí. Pô, mano, você quer dar um perfect nele? É, eu acho que é mais fácil, né? Toma essa parada aí. Enfim. É complexo, mano. É complexo a parada. Complexo mesmo. É tipo a minha câmera que parou. Cadê o que eu tô olhando agora ali? Algo de errado não está certo. Ah, mano, desisto. Ah, que ódio. Ih, eu tô parado aqui. Calma aí, rapidinho, rapidinho. Vamos salvar a câmera. Volta a câmera. Voltou. Aí, aí, de novo. Voltou? Voltou, tô mexendo aqui. Dessa parada, vamos seguindo. Que doideira, mano. Ah, agora tem que fazer movimentos aqui que eu tô olhando pra mim aqui pra ver se a câmera tá funcionando. Então, essa parada. Você que tá vendo aí, segue a gente aqui, ó, do meu lado esquerdo. Na verdade, é pra cá. É pra cá. E do seu lado direito aqui, ó, Vitor Underline RJ no Twitch. Arroba cheio de Puga News. Deixa sua curtida aí, pô. Se quiser compartilhar a live, se quiser seguir a gente, tanto no Facebook quanto no Twitch, pô, dessa moral, vou ficar muito agradecido. Sigo geral de volta. E a gente vai junto se ajudando. Tô tentando chegar nos 50 seguidores. Comecei há pouco. E vem o bison. Sai pra lá. Uau! Sem reflexo nenhum vai ser uma maravilha. Pula aqui, cara. É. Bom, então vamos nessa. Você vai dar mole? Não sai! Tô tentando especial. Não sai, mano, pelo amor de Deus. Ah! É, tá aqui, né? Tá tudo no máximo. Quem disse que isso é alguma coisa? Não! Oh, Jesus! Ah, enfim. Cara, falo, não dá pra você comparar a parada. E minha câmera deu ruim de novo. E ela voltou. Que parada, hein? É, mano, tô com um probleminha de câmera. Eu botei um celular ali no lugar da minha webcam, porque ele era um pouquinho melhor, né?
Ah, mas eu tô quase voltando pra minha webcam mesmo. Volto aqui, volto pro jogo. Mas como eu também não sou bonito, né? Pra que câmera? Master Jane! Ó, Master Jane aí. Ó, rolou até desenrolo. Master Jane. Tipo, tá entre parênteses ali, porque ele só pensou. Bagulho é mental, tá ligado? O que você quer comigo? Akuma! Sua derrota? Eu acho que não. É treta, hein? Ah, essa daí dá pra bem ver a diferença. Cara, no. Essas poças d'água refletiam, né? Os lutadores nas outras versões. Aí aqui, eu lembro que na época eu ficava parando reflete, cara. Os caras. Calma aí, Master Jane. Calma aí, gente. Tá saindo nada, hein? É bom. Toda vez que eu tento mandar um shoryuken, ele pula, eu tomo, né? Ah, Master Jane. Tomou. Lembrando que o jogo tá meio fácil assim, mas eu não mexi na dificuldade não, cara. Eu, tipo, veio do jeito que veio. Deve estar normal. Só botei pra jogar. Ah, e o normal deve ser esse aí, né? Enfim. Mas não é difícil não. Pelo menos do porrada pega, tá bom, né? Ah, gente. Ó, aqui dá pra você emendar esse Chachachiruk aqui, ataque das corujas, no Shoryuken, porque. Ih, o que é isso? Tá vendo? Mas eu não tô conseguindo. Ah, bom, foi. Enfim, né? Estamos terminando com a Akuma sem conseguir mandar um apaga-luz. Nenhumzinho. Nenhumzinho. Né? Nenhumzinho. E minha câmera tá agarrando mais do que eu não sei o que. É porque eu deixei ela no Wi-Fi, cara. Tá tipo no Wi-Fi, mano. Ah, não, não vou parar agora. Na hora do final é sacanagem, né? Eu tenho que ficar meio que dando um restart nela, tá ligado? Não, não, agora na hora do final é sacanagem. Oh, volta. Deixa eu rolar. Eu deveria ligar ela no USB, né? Acho que ficaria melhor. Então, ontem eu levei mó sufoco aqui, tá fazendo várias tretas aqui. Tá, esse é o finalzinho do Akuma. Sobe crédito. Esse, se eu não me engano, eu acho que o único final que tem é um, tipo assim, atrás aí é o dele. Bom, legal. Você que tá aí curtindo essa live, quiser me dar uma moral. Eu conecte o feio na câmera. Check network connection. Opa. Tá aí, né? Finalzinho daqui é só crédito. Dá pra passar? Ah, não dá pra passar. Ah, Super Nintendo tinha essa paradinha. Não passa. Não passa. Não passa. Isso aí, estamos chegando a meia horinha de live. Essa vai ser uma micro live só pra dar uma olhada mesmo no Street Fighter Alpha 2 de Super Nintendo. É tosco, não é, né? Se quiser deixar sua opinião aí, trocar uma ideia. A minha opinião é que na época não era tosco, não. Na época não era. Hoje, eu acho que já é, né? Um pouquinho.
Tá rolando. Essa galera toda aí. Pô, saca essa. Mas essa probleminha na câmera aí, cara. Acho que eu vou ligar minha câmera velha mesmo. E vou deixar ela que pelo menos fica a minha cara ali aparecendo. A nova. Quem sabe um dia, né? Perdendo muita conexão. Opa. É, né? Thank you for play, prevent by Capcom. Game over. Over. Isso aqui não salva porque. Que não salva. Que eu acho, se eu não me engano, não tinha bateria não. Só ficava o nomezinho aí. Provavelmente em primeiro, né? Que é o primeiro a jogar. Essa questão dos pontos, hoje em dia ninguém liga muito não, mas na época a galera meio que. Eu fiz mais pontos que você. Não, acho que nem na época, né? Uma época antes dessa daí. Deixa eu tentar consertar minha câmera aqui de novo. Só um pouquinho. Pô, câmera, o que que tá pegando? Conexão não tá maneira. Tô dando esses caô. Vou. Tá. Aqui. Ah lá. Agora ela voltou, mas. Daqui a pouco cai de novo. Tô tendo várias quedas de frame. Enfim, né, mano? Vamos jogar mais uma aí. Vamos jogar mais um. Mais um, pelo menos. Mais um finalzinho. Será que dá pra chegar no final? Aí, ó. Óbvio. Vamos dar uma olhada aqui. Ah, não mexi em nada, ó. Dificuldade. Tá no médio. Só um. Tá. 3 rounds. Damage leve. Tá tudo normal. Tá tudo normal. Qual é a problemática? Eu achei que tava meio fácil, né? Bom, vamos jogar Arcade Mode. Arcade Mode. Versus mod. Só tem isso mesmo, né? Tem aqueles modos que. Na 3 tem, né? Na 3 que eu digo a versão. De. Na Street Fighter Alpha 3, na versão de console, né? Que tem vários modos de jogo. Então você abre uma porrada de personagem. Quem que a gente vai agora? Com quem será? Vamos de Ken Masters ou Chorão? Chorão é engraçado, né? Não, vamos de Ken Master manual. Eu vou deixar a velocidade no turbo dessa vez, porque no outro normal eu achei um pouco lerda. No turbo acho que deve ficar mais menos lenta, né? Vamos lá. Katana. Na Sodom? Que diabo de katana é esse aí? Ai, Jesus. Como é? Não tenho. Tô querendo mandar. Eu tô aqui tentando mandar magia no alto, né? Eu esqueço. Aqui é Ken, filho. Ah, Ken é o cara do Shoryuken. Olha, botando. Botando. Não ficou reto, não, cara. Ficou rápido, é. Eita, errando tudo. Tô de contragolpe ali. Pergunte como eu fiz? Não sei, mas foi. Isso aí, você que tá curtindo essa live, dá essa moral pro seu parceiro aí. Me segue lá no Twitch, mano. Eu sigo todo mundo de volta. Pô, tô com 31 seguidores, falta pouco. Falta menos do que faltava pra chegar nos 50. Eu poder deixar meus videozinhos lá. Deixa eu lembrar, o Ken
Tem um Shoryuken pra cima. E esse Shoryuken pra frente, de especial. Se eu não me engano, aqui ele ainda não tem aquele que ele sai dando porrada. Que é 2 melô pra trás com chute. Eu acho que não tem. Eu acho. Vou tentar, né? Mas acho que não tem. Acho que ele só tem esse mesmo. Shoryuken pra frente, Shoryuken pra cima. São os dois especiais. Acho que no 3 é que ele tem esse. Que ele já sai enchendo o cara de catiripapo. Meio que o Ryo do Ryo. Ryo, não Ryo. Do Art of Fighting, né? Tinha. Eita, doeu, hein? Bom, tentei um Shoryuken e saiu um soco à magia, mas tá bom, né? O importante é que saiu alguma coisa. Você que tá aí vendo essa live, quiser dar uma moral pro seu parceiro aqui, ó. Me segue na Twitch. Eita! Pode vir! Vem de novo! Pode vir! Ih, olha lá! Para de brincar, né? Sai! Eu tô tentando mandar um especial aqui! Agora! Agora que tá longe sai, né, miserento? Não entendi nada. Ué, pegou um Shoryuken forte, o cara não caiu e deu meio que um contragolpe no meio da parada e embolou. Next time you want me. Ah, fala sério, marrento. Marrento demais. Adon. E o outro era Sodom. Virou katana. Bom, enfim, essas coisas de nome. Nome no Street Fighter. Não se apegue a nome. Não se apegue a nome porque. Entendeu? Lá atrás eles fizeram uma cagada. Então tá. Oi. Não sai. Não sai. Jesus, Maria José. Que dificuldade pra sair do Shoryuken aqui, mano. Tá bom. Fala sério, mano. Isso. Bom. Tá bom, né? Tá escrito ali clássico, né? Esse jogo aqui é clássico porque é velho, né? Não é o aclamado, não, né? Ih!
pegou. Pegou fraquinho, mas pegou. Eita, Lulu pegou também. Tá, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Curar. Tipo, o menorzinho ele tá jogando um 64, né? Bom, pelo menos era o que a gente achava, né? Mas parece mesmo. Eita! Pegou na fuça, hein? Na fuça! Ah, mano, eu acho que... Se você jogar na velocidade normal, deixar ela no normal... Pô, cara, o jogo fica... Ele dá uma piorada melhor do que se você botar no... No turbo, eu acho que a velocidade turbo é o normal, entendeu? E o normal é tipo... Não é feito pra você jogar ali. Isso é porque eu tava tentando. Agora foi. Tem que apertar com os três, velho. Bom, tentei mandar o especial de novo, né? Eu vou tentando. Tá tendo uma queda de frame aqui na minha net, mas eu acho que não tá influenciando muito a live, não. Pelo menos a câmera tá funcionando. Tava enlouquecido há um tempo atrás. Deixa seu like aí, mano. Segue a gente aí, ó. Facebook, arroba cheio de pulga news. Tem live todo dia aí, meu mano Daniel. Tá sempre trazendo uma live nova. Ele mais na parte dos mobiles, dos Free Fires da vida. E eu aqui jogando retro game. Ou algum joguinho menos retro. Ou algum joguinho atual, enfim. A gente ainda tá procurando meio que a cara do canal. Rola um Mario Kart também, de vez em quando. É bom, né? Pra relaxar. Eita, já tomei. Ele tem essa parada aqui. É meio que um... É meio que um... Uma apelaçãozinha, tá ligado? Tem mandou especial, né? Acho que o último personagem é o Ryu. É, se não me engano. Será que é aquela fase da neve? Tem uma fase... Acho que aqui tem duas fases secretas. Uma da grama. E uma da neve. Tá tentando terminar ele bonito, mas tá difícil, hein? Acho que eu vou perder. É, foi bonito, né? Foi bonito, né?
Rolento. Tava entrando nas porradas mesmo. Vamos que vamos, né? Rolento era do Final Fight, né? Acho que ele é um chefe do Final Fight. Era assim mesmo. A primeira vez que eu vi ele, acho que era no Final Fight 1. Fasezinha do elevador. Vai subir no elevador. Agora eu não sei se essa fase tem no... Eita! Você por que eu solto magia, pá? Eu fico soltando magia pra tipo chamar ele no pulo, mas. Eu chamo ele no pulo, não consigo dar o Shuriken no time, mano. Enfim, né? Ah, essa parada aí. Eu nem lembro em qual é. Onde eu estava aqui na parada? Ah, tá, penúltimo. Sagat. É, depois é o Ryu. Se eu não me engano. Olha o Sagat aí. A fasezinha do Sagat é maneira. Qual é, mano? Ah, toma aí. Vou resolver acordar no finalzinho, pô. Encher de porrada. Já tá, né? Você que tá chegando agora, estamos jogando aqui, ó. Street Fighter Alpha 2 do Super Nintendo, mano. Você tá reparando aí essas travadas aí? Essas travadas já tinha no console, tá ligado? Ah, eu não ia cair ali, né? Eita! Bom, enfim. Foi, né? Foi, né? Ah, tá aí, esse é o penúltimo. Acho que vou jogar contra o Ryu e finalizar a live. Acho que já deu pra ter uma ideia boa do jogo. É meio travado mesmo, né? Não é a mesma coisa. Ah, óbvio, mas... Acho que pra quem tinha um Super Nintendo em 96, não tinha um 64, um console da nova geração... Quebrava um galho monstruoso. E o conselho que eu dou pra quem jogar é não botar velocidade no turbo. Que fica um pouquinho melhor. Né? Que eu tô jogando agora, tá vendo? O turbo é mais ou menos a velocidade normal dos outros Street Fighter, né? Se jogar na velocidade normal, ele fica muito... Como é que eu vou dizer? Fica muito... Lento, cara. Fica lento demais. Parece que o jogo tá em câmera lenta. Acho que se deixar aqui no normal fica show. Na velocidade turbo fica show. Ah, essa fase aí só aparece agora, não é? É meio que uma fase secreta, né? Ah, o que eu gostei também é que eles modificaram a... E assim, pra quem quiser um desafio melhor, aumenta a dificuldade, porque no normal, do jeito que vem, nível 4, são 4 de 8.
É mais pra curtir, mano. Tu vê o jogo e tal, ver como é que ele é, porque. Dificuldade não tem não, mano. Se você jogar os outros. Ah, meu Deus, será que eu fui dar esse chute? Na alma, filho. Ele ficou assim, tipo, sem defenda o pulo, defenda o pulo. Bom, acabou. Tá aí, finalzinho do Game Masters. É contra o Ryu. Já sabia que era. E, tipo, cara, vou falar pra tu, né? O jogo não é ruim, não. Quem diz que é ruim. Cara, claro, se você for comparar com, tipo, Super Street Fighter 2 The New Challenges. Né, que eu acho que é anterior a esse daí. Alguns anos anterior. Que. Foi o jogo que entrou. Os personagens novos, entrou Camille. Entrou o T-Rock. Né? Entrou o Bruce Lee, né? O Bruce Lee. Né? Mas o. Claro que a conversão não é igual, né? Porque. Lançaram os novos consoles, né? As placas Os arcades melhoraram também, era outra geração. Se eu não me engano, esse daqui era feito no CPS2. Na época tinha CPS2, CPS1, CPS2, CPS3. E cara, assim. Foi colocado no Super Nintendo. Né? Mas. Tá vendo como é que é diferente? Os créditos do Akuma fica ele ali de sombra. Foi colocado no Super Nintendo. Eu acho que não foi. Feito de qualquer jeito, como muita gente fala. Ah, colocaram só pra vender? Não, acho que não. Colocaram só pra vender Mortal Kombat 3 no Master System, mano. Já jogou Mortal Kombat 3 no Master System? Vai lá que aquilo ali tu vai ver o que é só pra vender. E eu lembro que na época, entrando assim, tipo, nas lojas americanas, tinha lá a versão Master System 3, versão Mortal Kombat. Ainda vinha com o jogo. Algumas vinha com o jogo, outras só vinha com pôster. Pra você comprar o jogo. E o jogo é horroroso, mano. É horroroso, horroroso, horroroso em todos os sentidos. Aquilo ali foi feito pra vender. Esse aqui não, cara. Esse aqui eu acho que foi feito mesmo pra ter uma opção em casa. Se pegar ele, colocar no turbo, e aumentar um pouco a dificuldade, dá pra jogar, dá pra se divertir. Legal. Não vai ser a mesma experiência. O problema é que é assim. Antigamente. A gente tinha menos noção das coisas, óbvio. Era criança, adolescente. E as pessoas queriam ter a experiência próxima do arcade em casa. Essa, na verdade, era essa a premissa, né? De você ter um console em casa, você ter os jogos do arcade em casa, ou o mais próximo disso possível. Nunca era igual, né? Porque os videogames, principalmente aqui na época dos 16 bits, eles tinham muito menos capacidade técnica do que um arcade. Voltou. Nossa, cara, a net caiu, velho. Bom, você que tá voltando aí que eu tava falando. Né? Era a questão desse jogo assim ser odiado por muita gente. E eu não sei se saiu, porque a minha net deu uma caída e voltou. Do porquê disso, né? Eu acho que o jogo não é ruim, não é a tosqueira que dizem que é. Óbvio, se você for comparar com a versão do PlayStation 1. De qualquer jeito aqui no Super Nintendo.
Acho que se você pegar o jogo, colocar no turbo, a velocidade, e dá pra jogar legal, dá pra tirar uns contras maneiro, né? E é porque naquela época, cara, era próximo, mano. Se você pegar, vamos supor, pega o Street Fighter 2, comum, Street Fighter 2, com a Champions, enfim, você pega a versão do arcade, ela é mais próxima, entendeu? Do que você pegar esse jogo aqui, que já era um final de geração de Super Nintendo, que era 96, mano. Esse jogo aqui, então, você vai comprar. Já tinha PlayStation 1, tá ligado? Tinha PlayStation 1? Tinha. Né, então, pô, não dá, né, velho? Pra você comparar. Mas o fato de já ter, e o fato de ser jogável, e dá pra se divertir jogando. Quem não tinha, como eu, que era pobre e ferrado, e não tinha o PlayStation 1, ainda menos tinha grana pra ficar gastando em arcade. É, enfim. Não é zoado, não. Dá pra se divertir. Não é tão próximo quanto a versão do arcade, como o Super Street Fighter 2 The New Challenger, como os outros Street Fighter, né? Aqui no Super Nintendo. No Mega Drive, o Street Fighter 2. Cara, Street Fighter 2 no Mega Drive é muito maneiro, cara. Acho que foi na época, foi uma das poucas versões assim que você tinha. Tirando Mortal Kombat 1, né? Que fizeram uma cagada enorme no primeiro pro Super Nintendo, né? Mas do 2 pra frente você viu a diferença. Acho que foi o único jogo de luta que eu me recordo que tinha multi. É, que era multiplataforma, né? Nos 16 bits, que tinha tanto pro Mega Drive quanto. Pega e quer comparar com as outras versões. Eu acho que ele não foi. Ele foi comprimido, mas não foi capado. Entendeu? Quer ver um exemplo de jogo capado? Pega algumas gerações pra frente. Pega o Shadow of Mordor, A Sombra de Mordor, que é um jogo que foi lançado pro. Na época, no final da geração do Xbox One e PlayStation 3. Ele saiu pros novos consoles, né? Que saiu no final do Xbox One, não. No final do Xbox 360 e PlayStation 3. Saiu um jogo, saiu o Shadow of Mordor. Ele saiu para os novos consoles, né? Que estavam sendo lançados, saiu para o Xbox One. E eu acho que depois saiu para o PlayStation 4 também, se eu não me engano. Eu não sei se ele ficou exclusivo um tempo. E eles fizeram uma versão para o Xbox 360, mano. Só que a versão do Xbox 360 era. Cara, era quase injogável. Porque eles simplesmente. Parece que, tipo assim, desenvolveram o jogo e falou assim: olha só, tem que fazer uma versão para Xbox 360. Eles foram e caparam tudo o que era possível e fizeram a versão do Xbox 360. A versão do Xbox 360 é uma coisa horrorosa. Uma coisa horrorosa. Uma coisa que você vira a câmera, você vê o cenário renderizando no teu lado. Se o teu cara sobe numa mesa, a mesa não renderizou, a mesa vai renderizando aos poucos, entendeu? Isso é que é um negócio capado, né? Diferentemente de como fizeram, por exemplo, com Tomb Raider lá, os primeiros Tomb Raider, né? Acho que a primeira versão saiu pro Xbox 360, e o segundo que foi multi, né, que tinha pro Xbox One, PlayStation 4 e Xbox 360 e PlayStation 3. O que que eles fizeram? Parece que teve duas equipes que desenvolveram o jogo. Então assim, é o mesmo jogo, mas por exemplo, eles mudaram assim uma parede, um jeito de uma parede. Em vez deles, tipo, comprimirem tudo e ficar ali a parede renderizando, não, eles colocaram um outro tipo de parede para poder ficar legal, entendeu? Tipo, tem uma fase lá que o chão vai quebrando. Tipo, o chão vai quebrando no Xbox One, no PlayStation 4, o chão, você vê, o chão é diferente, eles fizeram um chão diferente, simples. Colocaram um chão com blocos maiores no, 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 nos consoles, no caso, antigos, né? Da geração antiga. E o jogo flui e vai bem, é bonito nas duas. Né? Então eu acho que aqui eles ficou nesse meio termo, né? Não fizeram a obra-prima, mas. Valeu, Thiago, mano. Tá seguindo aí. Brigadão mesmo. Tamo aqui finalizando a live. É lá do grupo, né? Acho que sim, é lá do grupo. Aí, 32 seguidores. Falta pouco, mano. A gente vai chegar, a gente vai chegar.
Valeu pelo follow aí, mano. Obrigadão mesmo. Acho que eu já te segui. Se eu não te seguir, eu vou te seguir daqui a pouco, mas eu acho que eu já te segui. Então é isso, cara. Fechar essa live por aqui. O meu veredito é que o jogo não é tão tosco quanto dizem que é. Tem coisa pior, né? Não é uma obra-prima, mas também não é uma tosqueira do caramba. Então vamos fechando aqui. Então essa parada, se você estiver vendo a live, quiser dar uma moral pro amigo, segue lá no Twitch, Vitor_RJ, né? Ou aí no Cheatpulga News, @Cheatpulga News no Facebook. Deixa seu like aí, pô, compartilha a live, curte a página, segue a gente, tem live todo dia, meu mano Daniel. E é isso. Vou fechar, tô aqui no meu cafofo, minha câmera tá dando um tico-tico. Eu vou ter que arrumar uma câmera nova, né? Mas a parada é essa. Valeu, valeu, falou, vou fechar a live por aqui. Brigadão aí, brigadão pelo quem curtiu, brigadão por quem seguiu lá no Twitch, mano. Vou seguir de volta já já. Se eu não seguir, eu vou seguir agora. Valeu, valeu. Abração. Tamo junto. Game over.